Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net, tô com $1.000. Pessoal, lembrando, código POMBO ativo. Tamo aí, cara, em maratona. Tem alguns pics para enviar da maratona, vou estar enviando hoje aí, vou mostrar no próximo vídeo para vocês, beleza? E esse vídeo aqui também tá valendo, é maratona ainda, beleza? Bora lá então. Manos, $1.100 aí, cara. Novas caixinhas semanais aqui dos pets. Tem um Lizard, o Parotes, que é um papagaio, Parrotes. Um Rodente, que é tipo um esquilo. É um porquinho da Índia, isso? É isso. Temos os dogs, os gatos, os camaleões, os peixes. E os Lizards são lagartos, né? É isso? É lagarto. Então, semana aí dos pets. Vamos abrir aqui 10 Lizards. Sem muita enrolação. Já vamos pegar pesado aqui na semana dos pets aqui, velho. Bora lá. Opa, Hypnotic, Vulcan. Pode ser que deu bom. 65, 92. Tá, de 217 gastando 109 foi profit. Contando os 40% aí foi um profit bom, tá? Tirando bônus, claro. Vamos mais 10, cara. Hoje vamos que nem louco aí na caixinha dos Lizards aí. Vamos ver aí. Testar aí que nem louco essa caixinha aqui. O que que veio agora pra gente? X dá profit duas vezes seguida. É, na segunda foi horrível, perdemos $120. Bora lá, mais uma. Mais uma de 10. Vamos ver. O horrível é a terceira abertura. É aquilo, se der um profit, mano, dificilmente a caixa vai dar profit de novo. Não abre ela várias vezes seguida. Daqui a gente tá fazendo pra testar a caixa. Como vocês sabem, é a série Maratona testando caixas. A gente abre muitas vezes a mesma caixa pra testar. Porém, não é recomendado você abrir a mesma caixa várias vezes. Vamos ver. Ruim. Nossa, essa daqui foi ruim. 77. Ruim de novo. E a última de 10. Pode vir pra gente essa luvinha aqui de $570. Uma carambite, uma faquinha. Qualquer faquinha, uma Fire Serpent. A luvinha. Olha. Nossa, cara, ficou muito perto da luva. Tá bem ruim, bem ruim. Bastante prejuízo. Começamos com $1.000, estamos com 560. Não deu bom. Mas, cara, vamos até o final, vamos abrir de novo. Mais duas vezes de 10, que o objetivo é testar a caixa. Então a gente abre todo o saldo até o final aí, sem a gente ripar. O objetivo é testar a caixa, vamos ver. Nada bom. Maneonor. Cara, primeira abertura foi ótima. Primeira abertura a gente parava por ali, que foi profit embaixo do bônus, mas foi profit, né? Primeira abertura, se fosse a primeira ali, tava ótimo. O Red Resto, ó, não... Tá vindo item raro, pode ver que a caixa sim, dropa item raro. Vem item raro sim. Só que é uma caixa normal, não é nada demais nessa caixa. Tem caixas melhores, tem caixas piores. Nada pra você arriscar muito aqui não, sendo sincero. Item faca, luva e não pegamos nenhum, não tivemos sorte. Nossa, bem ruim. Nossa, vai dar pra abrir 3. Bem ruim, bem ruim. E é hip, é hip. Cara, como eu falei pra vocês, o objetivo desse vídeo maratona testando caixas é testar a caixa até o final. O que, que eu achei dessa caixa? Claro, a gente ripou. Tá bom que eu fui abrir que nem um retardado, fui abrindo. Não é recomendado fazer isso nunca. Você tirou o profit, você não vende. Se você fizer isso aqui que eu fiz, você vai sempre ripar. Você tem que abrir aos poucos, abrir várias caixas. Porém, a caixa dropa sim. Vem item raro sim. Veio a Vulcan. Veio bastante Alp de $25. Veio Hypnotic. Veio bastante M4. AK. Então a caixa paga. A caixa paga. Dá profit. Gostei da caixa. Se for pra abrir uma ou duas ali, compensa. Uma ou duas compensa. Porém, não faça que nem eu, não abra tudo o seu saldo da mesma caixa, cara, que não tem nem porquê. Lembrando que é testando caixa essa série e a gente gasta todo o saldo até ripar se for preciso pra testar a caixa ali até o final. Não tem porquê vocês fazerem isso, pelo amor de Deus, tá? Abre devagar, abre com calma aí, beleza? Então é isso, basicamente isso, cara. Foi interessante essa caixa aí. Caixinha semanal parece interessante, vou testar as outras também. As outras eu vou testar com mais calma, não vou gastar todo o saldo assim. Mas é isso, valeu, falou, fui.